Olá, meus amigos orquidófilos, tudo bem? Amado, estou aqui no laboratório do Sr. Aloysio Falqueto, em Venda Nova do Imigrante Espírito Santo. E esse vídeo ele é muito importante para esclarecer algumas coisas relacionadas à genética, à taxonomia das orquídeas, tá? O Sr. Aloysio é perfeito para falar sobre esse assunto, né? Um estudioso, muito conhecedor do assunto e vai colocar o ponto de vista científico, né, sobre o agrupamento de espécies de gêneros diferentes dentro de um mesmo gênero. Por exemplo, outrora era tudo maxilária. Aí foi feito um trabalho e dividiu, fez Brasiliorques, Cristensonella, mas tudo com afinidade de amaxilária. E agora, depois de um trabalho genético, se eu não me engano, pelo Cássio Vandenberg, várias espécies, juntou tudo de novo em maxilária. Assim como também juntou todas as Hoffmann-Sanguelas, Adrolélias, Lélias e até mesmo Sofronites dentro do gênero Cattleya. Aí o Sr. Aloysio ele vai falar sobre esse assunto especificamente, para que vocês entendam de uma forma científica. Pois é, meus amigos, o importante é entender essa questão de caracterização de espécie. Vamos dar o exemplo de animal primeiro. Então, se eu tenho uma espécie, por exemplo, o cavalo e outra espécie, o jumento, eles podem cruzar entre si, o cavalo com a jumenta, aí dá um animal parecido com eles, mas ele é infértil. Infértil por Estéreo. estéril, né? Porque ele vem de duas espécies diferentes. É um cruzamento entre duas espécies. Agora, quando nós lidamos com vegetais, e por exemplo, a família das orquídeas, Certo. nós temos aí dezenas, centenas de. São chamadas espécies, porque são fenotipicamente diferentes, Diferentes. evoluíram em biomas diferentes e se diferenciaram. Do Certo. ponto de vista fenotípico, de umas flores completamente diferentes. Mas se eu for analisar a carga genética dessas espécies, entre aspas, elas têm a mesma carga genética. Então, todo mundo tem razão. Quem caracteriza a orquídea pela morfologia, pela forma, pelo fenótipo, A vamos dizer, taxonomia, né? a taxonomia pelo fenótipo, tem razão, vai separar as espécies. Quem Certo. caracteriza pelo código genético vai juntar tudo porque o código genético é o mesmo, não dá para distinguir a Lélia da Cattleya, por exemplo. Então é uma coisa bem simples para tentar entender isso. É. Sr. Luiz, mas por exemplo, assim, um questionamento que eu fico pensando sobre isso, né? São todas geneticamente iguais. E às vezes elas dividem até o mesmo habitat. Mas elas assumiram formas diferentes. Elas Certo. buscaram uma evolução particular para perpetuar sua própria espécie. Por exemplo, Cattleya guttata, que é bifoliada, Sofronitis cernua, dividem o mesmo habitat. E elas tiveram ramificações morfológicas diferentes, mesmo tendo a carga genética igual. Então, por que que isso não deve ser levado em consideração essa evolução? Tem que ser levado em consideração, porque elas estão com as formas totalmente diferenciadas ao longo de milhares, milhões de anos, se diferenciaram. E não, lá na natureza elas não vão se cruzar mais. Se raramente isso acontece, um híbrido natural é Isso lei do é acaso, assim, esporádico. esporádico, mas não que vai perpetuar, vai gerar uma nova espécie daí, um Inclusive, híbrido que vai se perpetuar, de forma alguma. E essa questão aí, mas como que na natureza elas não se cruzam se a gente pode fazer no laboratório? O problema é que na natureza cada espécie tem seu polinizador. polinizador particular e às vezes específico, às vezes que poliniza aquela Cattleya guttata só tem aquela abelha, aquele inseto. Então, por isso que não forma híbridos mesmo convivendo simpátricos aí, né? Inclusive, os híbridos naturais, eles são totalmente, como se fala, acidente. Ah, é um É um acidente de acidente de percurso, porque percurso. elas já se separaram. Fenotipicamente já são duas espécies diferentes, mesmo tendo conservado a genética, por isso que não se distingue pelo código genético. Exatamente. Então, às vezes, eu estava ouvindo alguns comentários de pessoas importantes na orquidofilia
que toda essa mudança foi feita para facilitar a nomenclatura das orquídeas. Porque é muito complicado quando se mistura orquídeas, tem que se criar novos nomes, né? Sim, igual Wilsonara, Colmanara, porque misturou Odontoglossum com Miltonia, com Oncidium, certo? É. E aí eu fiquei sabendo que talvez esse seria o maior motivo, que seria um motivo fútil. Porque nomes de orquídeas já são complicados por natureza. Sim. Né? Fazer mais um nome cabeludo ainda não faz tanta diferença. É, não faz diferença. E depois, como que você vai resgatar? Como que, por exemplo, se eu tenho um híbrido aí, um Abraço Lélio Catileia, ou uma Potinara que mistura quatro gêneros, que nome eu vou dar para essa planta agora? Certo. Vai ser uma Catileia, simplesmente? Não tem como. E esquece tudo. É muito complexo aí. Muito complicado. Então, eu acho... Eu sou da opinião de manter essa classificação fenotípica. E cientificamente, então, a gente sabe que existe uma caracterização molecular aí que mostra que elas têm toda a mesma carga genética, mas na natureza já se diferenciaram. Só uma questão de tempo, daqui a uns milhares, milhões de anos, vão ser espécies totalmente diferentes. Mas como nós não vamos estar vivos lá... Então, não é preocupação nossa. Não faz diferença. Seu Luiz, obrigado, querido. Tá bom. Será que a gente vai estar vivo lá?